Qual será o melhor país para um aspirante imigrante hoje? Eu sei que isso é uma dúvida que passa pela sua cabeça, você que tem tantas escolhas. Então, eu fiz aqui uma planilha com vários países diferentes para te ajudar nessa escolha. Então, vamos lá fazer a comparação? Olha, vamos começar esse vídeo, tá com um chazinho na mão, porque a primeira coisa que eu já quero quebrar aqui da mentalidade do aspirante a imigrante, que é uma pessoa que está ainda no Brasil, sonhando em morar no exterior, deixa eu te dar uma péssima notícia logo de começo. Não existe país perfeito. Uau! Nunca imaginei isso, sim, porque, na verdade, vocês... Assim que começa a pensar em morar no exterior, tem a tendência só querer ouvir as coisas boas. Aí vocês colocam na cabeça aquela perfeição de um país. E aí quando chega no país, começa a reclamar de tudo. Ou reclamar de algumas coisas. E sabe por que isso acontece? Porque vocês colocam uma expectativa surreal de achar realmente que existe um país perfeito. E não existe. Não existe. Eu moro na Austrália desde 1998. Para mim, é um dos melhores países do mundo. Eu não escolheria morar permanentemente em mais em nenhum lugar. Moraria temporariamente, um ou dois anos em outros países, para poder curtir, aprender sobre outras culturas. Mas morar definitivamente, para mim, para o meu estilo de vida, para o que eu sonho, o que é o ideal, é a Austrália. Porém, não existe nada perfeito. Eu lido com as imperfeições da Austrália também. Assim como muitas pessoas lidam com as imperfeições do Canadá, dos Estados Unidos, de Portugal, e estão felizes lá. E muitos estão muito infelizes lá, como pessoas, não muita gente, mas tem pouca pessoa que está infeliz também na Austrália, porque a Austrália é realmente um dos melhores países do mundo para se viver. Mas como que a gente descobre isso? Separando esses países que eu escolhi aqui por temas como qualidade de vida, oportunidade de trabalho, salário, clima, saúde, educação, poder de compra. São vários fatores que vai fazer você entender realmente se um país é tão bom assim ou não para você deixar o Brasil e ir para ele. Porém, já tira essa fantasia da cabeça que você vai encontrar um país perfeito, que não existe, tá bom? Antes de começar esse vídeo, só que foi só a introdução, deixa eu me apresentar. Meu nome é Márcia Percival, sou empresária e estrategista de carreira internacional. Moro na Austrália, como eu falei, desde 1998 e eu criei um método chamado Viver na Austrália, onde eu ensino brasileiros a buscarem uma vida de imigrante com sucesso. Não uma vida de imigrante do lascado, do perrengue, mas como que a gente descobre uma forma de realmente viver no exterior e ter sucesso. Então, se você gosta desse tipo de conteúdo, lifestyle, carreira, emprego, salários, formas de migrar, só me segue aqui, já clica aí no botão de se inscrever, deixa um like. Eu preciso que você escreva algum comentário aqui neste vídeo, se você estiver gostando dele, nem comecei ainda, mas já escreva um comentário, bota suas perguntas, pode pôr sugestões, inclusive esse vídeo é uma sugestão de um de vocês que colocou aí nos comentários para eu fazer, tá bom? Então, sem mais delongas, vou tomar meu gole aqui de chazinho e vamos para o vídeo. Eu fiz aqui uma planilha comparando quatro países, mas eu vou colocar aqui também a Irlanda, que vai ser um quinto país, mas eu não vou ter todas as informações da Irlanda porque eu não consegui preencher tudo. Mas vamos lá, eu tenho aqui quatro países por completo que nós vamos fazer comparação. São os países mais procurados, mais desejados pelos brasileiros. Estados Unidos, Portugal, Canadá, Austrália e eu vou falar um pouquinho da Irlanda também, tá bom? Então vamos lá, eu queria começar explicando para vocês que os sites que fazem uma análise mundial sobre os melhores países para se viver e descobrir qual a melhor qualidade de vida do mundo é o site que eu percebi lá como que eles decidem, como eu falei para vocês. Então, são vários pontos. Ó. Alguns pontos são clima, permissão para trabalhar com visto, poder de compra, a cultura é aberta ou não para imigrante, a possibilidade de você ter uma carreira naquele país ou não, Work and Holiday Visa, tem esse país oferece Work and Holiday Visa para o brasileiro e permite que a família também viaje com visto de estudante? Esses são alguns pontos básicos que eu vou colocar aqui, além da oportunidade de trabalho, médias salariais, né, para descobrir o que, que faz realmente todo um padrão de vida ser bom para você se mudar, incluindo também educação
e a saúde. Então vamos lá, primeira categoria, na categoria clima. Nós temos Austrália, que tem o clima muito parecido com o Brasil, porque exatamente está no hemisfério sul. Estava com um mapa aqui. Hemisfério sul, Austrália aqui, e o Brasil no hemisfério sul também, só que do outro lado do mundo, tá vendo? Então nós temos o clima muito parecido, inclusive as estações do ano, né? Outono, primavera, verão, são todas na mesma época, porque estamos no hemisfério sul. A única diferença é que a Austrália é um pouquinho mais abaixo do que o Brasil, e o Brasil um pouquinho mais acima. Então sempre tem 3 a 4 graus, um pouquinho mais quentinho no Brasil do que na Austrália, tá? Fora isso, até o tamanho do país é parecido. Não sei se vocês sabem, mas o Brasil é o 5º maior país do mundo e a Austrália é o 6º. Então, até em tamanho territorial, eles são parecidos. Clima do Canadá. Aqui a gente começa a pensar, porque o clima do Canadá, ele é bem severo, o frio é muito mais longo e muito mais intenso, porque está bem no topo do norte. E aí, o que que acontece? O clima, ele influencia muito no seu estado de espírito. Tem pessoas que falam assim, não, eu amo o frio, vai ser maravilhoso ir pra lá. E aí, quando chega lá, descobre que um frio de neve e intenso e mais longo do que o frio que você tá acostumado no Brasil, ele não é para qualquer um mesmo. Até os canadenses têm dificuldade, né? Não são todas cidades que têm esse frio tão intenso, mas sim, é um tópico a se pensar muito, porque o clima influencia no seu estado emocional. Portugal é meio a meio. Portugal tem todas as estações do ano. Quando é frio, muito frio. Quando é calor, muito calor. Estados Unidos também tem as estações. A Irlanda, vamos lá falar o clima da Irlanda. Gente, a Irlanda tem todas as estações do ano, mas, assim, o problema é que lá o sol é muito escasso. E a falta de sol, não é só o frio que é um problema nesses países muito frios, são a falta de sol e o céu cinzento. Aqui, por exemplo, na Austrália, a gente é igual no Brasil. A gente tem aquele inverno no sul ou em São Paulo. Esse inverno é com sol quase todo dia. A gente só tem um tempo cinza quando está nublado ou vai chover ou está chovendo. É o mesmo caso da Austrália. Na Irlanda, chove o tempo todo, né? No Canadá, está sempre muito cinza. E isso, sim, afeta muito. Inclusive, eu não sei se vocês sabem, mas no Canadá e na Irlanda esse problema é tão sério que os médicos até recomendam que tomem vitamina D em pílula. Toda a população deveria tomar por um certo período de tempo, se eu não me engano, são 9 meses do ano, sem parar diariamente, porque a falta de sol realmente pode causar problemas na saúde. Beleza? Vamos para o próximo tópico. Permite trabalhar com visto de estudante. Então, a maioria de vocês são aspirantes a imigrantes que querem ir para um país, entrar legalizado para construir um caminho legal para alcançar um green card ou uma residência permanente. Você provavelmente vai procurar por 2 tipos de visto. 1, o Work and Holiday Visa. 2, que é o principal, que é o visto de estudante. Por quê? O passaporte brasileiro só dá permissão para 4 países entrar com Work and Holiday Visa. Eu já vou daqui a pouco anunciar quais são eles, tá? Todos os países têm visto de estudante, mas nem todos eles te dão direito a trabalhar com visto de estudante. Então, Austrália, sim, positivo, verdinho, dá caminho para você trabalhar, empreender também enquanto estuda. No Canadá, você pode trabalhar com visto de estudante, mas depende. Depende do curso que você vai fazer. Então, não é assim garantido. A Austrália pode ser qualquer curso que você vai fazer, curso de inglês para iniciante médico, você pode trabalhar. No Canadá, se eu não me engano, são só com os vistos de técnicos ou tecnólogo ou de nível superior. Em Portugal, o visto de estudante, a maioria não dá direito a trabalhar, mas tem algumas universidades que dão direito a trabalhar. Nos Estados Unidos é bem parecido. O visto de estudante te dá direito a trabalhar somente dentro do campus da universidade, nos businesses, nos negócios dentro da universidade. Então vocês veem aqui já uma série de limitações. Na Irlanda você também pode trabalhar com visto de estudante, tá? Vamos para o próximo tópico? Poder de compra é um pouquinho mais difícil de falar, porque deixa eu explicar primeiro o que é poder de compra. Países que têm salário alto, preço justo dos produtos e inflação baixa ou controlada.
Então, temos isso na Austrália, temos no Canadá, temos nos Estados Unidos. Quando a gente pensa em salário alto, não temos em todos esses países. Austrália, dos quatro países, Austrália, Canadá, Portugal, Estados Unidos, Austrália oferece o salário mais alto de todos esses países aqui. O Canadá tem um salário bom também, os Estados Unidos também. Portugal, o salário não é bom e ainda por cima as ofertas de emprego são baixas. Então, o que faz você ter poder de compra são salários altos, de novo, inflação baixa ou controlada e preços de produtos justos, né? Que eu queria até dar um exemplo aqui do Brasil, que é o problema que o real é tão ruim, porque os salários são baixos, a inflação é alta e os produtos não têm preços justos. Então, tudo oposto ao que se chama o que é poder de compra, tá? Então, a Austrália tem altíssimo poder de compra, porque mesmo com as coisas não estando tão baratas como não está no mundo todo, pelo fato do salário ser muito alto e os preços serem justos, a inflação ainda ser baixa, ainda tem poder de compra que vem para cá. Tanto é que o povo que está aqui não quer ir embora de jeito nenhum, né? Principalmente que surgiu a ideia de que o governo vai diminuir o tanto de números de vistos que vai alocar para os estudantes, todo mundo ficou morrendo de medo. O pessoal reclama, mas na hora que falar, você vai ter que ir embora, ninguém quer ir, sabe? E aí, no Canadá, poder de compra é bom. Portugal, poder de compra é ruim. E nos Estados Unidos, poder de compra é bom. Não é ruim, nem é maravilhoso, tá? Desse país, a Austrália ainda ganha. Próximo top, cultura aberta para o imigrante. Esses países têm uma cultura aberta para o imigrante chegar a um cargo bom? Eles podem, eles se sentem livres para poder se expressarem? Então vamos lá, Austrália, sim. Austrália, de todos esses países aqui, vamos lá de novo. Austrália e Canadá são os dois países que mais realmente aceitam que um imigrante altamente qualificado, ele pode sim ser um médico, um contador. Esses dois países são os melhores. Estados Unidos deixa um pouco, mas não muito. Portugal, tenho minhas dúvidas. É muita gente tem bastante dificuldade de trabalhar no alto nível em Portugal, mas eu já vi vários brasileiros também alcançando esses cargos lá. Então, tenho um pouco de dúvida porque lá tem muita história dos portugueses estarem já cansados de receber tantos brasileiros, né? Os Estados Unidos também já tem um pouco dessa história. E a Austrália, os imigrantes que eles já estão cansados de receber não são os brasileiros. Tem muito brasileiro aqui? Tem. Mas eles têm histórias com outros povos de outros países aqui que tem demais aqui, são dois países que tem demais, que eles não aguentam mais. Então, por esse motivo e por muitos outros, o fato dos brasileiros serem ótimos, receptivos com a Austrália, eles querem se enturmar na cultura, eles querem aderir à cultura, eles querem falar inglês. Nós, eu falo eles não, nós trazemos também uma cultura alegre. A nossa cultura é parecida no sentido de sermos mais abertos e com uma cultura mesmo de mente mais aberta. Por exemplo, nós sabemos que mulheres brasileiras podem trabalhar, estudar, né? Então, países que têm muita resistência a isso, a Austrália não gosta, porque a Austrália gosta que a mulher também tenha liberdade, trabalhe, ganhe o dinheiro dela, estude, vote, né? Que não é o caso de muitos outros países que estão aqui, a Austrália não gosta tanto. Quando a gente olha esses outros países tendo tanto preconceito com brasileiros, eu fico, às vezes, um pouco chateada, porque são povos parecidos com eles, e mesmo assim, alguns desses países têm uma certa rejeição. Não tô dizendo que a Austrália é perfeita, já vou avisar aqui. Ah, então não tem preconceito na Austrália? Claro que tem. Ah, não tem xenofobia na Austrália? Claro que tem. Mas assim, gente, em comparação com o que a gente ouve aí, é muito menos do que se ouve nos canais do YouTube, experiências que a gente vê online, tá bom? Próxima, possibilidade de carreira. Sim, o brasileiro tem possibilidade de seguir uma carreira na Austrália, no Canadá, em Portugal e nos Estados Unidos também. Nos Estados Unidos e em Portugal, eles vão ter muito mais dificuldade, porque sim, existe um certo preconceito no Canadá e na Austrália, não. Eles realmente gostam e querem que os imigrantes entrem para um nível de carreira quando vão para lá. O visto Work and Holiday Visa. Então, esse visto Work and Holiday Visa, ele é um visto muito bom e vocês vão ficar chocados, mas o Brasil só tem direito ao Work and Holiday Visa em quatro países, tá? Para poder visitar. Então vamos lá. Austrália, Nova Zelândia, Alemanha e França. É um visto maravilhoso. Você pode trabalhar full time, integral.
e você aumenta muito as suas possibilidades de poder crescer naquele país. Porém, para esse visto, cada país vai ter um tipo de regra. Para a Austrália, você tem que ter menos de 30 anos, tem que já ter pelo menos 2 anos completos de um curso acima do ensino médio e tem que falar um certo nível de inglês, que eu diria que é ali o intermediário. Países que permitem a família vir junto com visto de estudante. Então, por exemplo, eu quero vir para a Austrália, tem minha família inteira, mas aí eu vou como estudante. Minha família tem direito ao visto, ser dependente do meu visto? A Austrália, sim. O Canadá, não. Portugal, não. Os Estados Unidos, sim. Mas eles não podem trabalhar nos Estados Unidos. Aqui na Austrália, todos dependentes do visto de estudante podem trabalhar, tá? E na Irlanda também não tem, tá bom? Não falei muito da Irlanda, né? Agora vamos falar um pouquinho mais sobre oportunidades de emprego. As oportunidades de emprego, sem dúvida, quando a gente olha nos sites de emprego, a gente vê números enormes de empregos. Por que que eu sei de tudo isso? Gente, eu criei um e-book com todas essas informações. Inclusive, se você quiser, eu vou deixar aqui embaixo. Você pode adquirir esse e-book, tá? O nome desse e-book é Como Escolher um País para Morar Fora. Então, se você ainda tem dúvida, ainda quer ver em detalhes tudo que eu coloquei aqui, umas 30 páginas, mais ou menos, com informações. E o que que a gente coloca aqui também? A gente coloca os sites de emprego de cada um desses países, para as pessoas também entrarem lá e compararem. Quando eu estava criando esse documento, obviamente eu entrei nesses sites e realmente é gritante a diferença de o tanto de oportunidades de vagas de emprego para a Austrália do que outros países. Outro ponto importante é a saúde. Quando a gente pensa no sistema de saúde, quando você entra em qualquer um desses países com um visto temporário, que seria um visto de estudante ou um visto Work and Holiday Visa, você não pertence àquele país, você não é um cidadão, você é uma pessoa temporária estudando e trabalhando naquele país. Então você não vai ter direito a tudo que o país oferta para um cidadão. Alguns países dão algumas coisas. Na área de saúde, não. Então, se você entra com visto de estudante ou Work and Holiday Visa, você vai ter que pagar por fora um sistema privado de saúde, tá? Faz parte, inclusive, até para a aplicação do visto na Austrália. Para alguns outros países, não sei se é obrigatório já ter seguro de saúde. Na Austrália, precisa para aplicar para o visto, tá? Por quê? Porque eles não querem que vocês cheguem aqui, tem algum problema de saúde e não pagaram nenhum sistema e depois como é que vai fazer, né? Agora, quando você se torna um cidadão australiano ou só um residente permanente ou tem um green card, que seria dos Estados Unidos, você já tem direito ao sistema público de saúde. Por sinal, na Austrália ele é muito bom. Mais ou menos 90% do sistema de saúde é gratuito. Quando eu falo gratuito, é só para você entender que ele é pago através dos seus impostos. Não quer dizer que eu sou tola e que eu não sei que a gente paga por um sistema de saúde, tá? Por quê? Nos Estados Unidos, vocês sabem que não existe esse sistema de saúde gratuito. Algumas pessoas de algum certo nível, classe social pobre nos Estados Unidos, têm acesso, sim, à saúde gratuita, mas a maioria não vai ter. Inclusive é caríssimo, né? Aqui na Austrália, não. Quando você tem a residência permanente ou a cidadania, que é você se tornar realmente um permanente legalizado no país, você tem direito, mais ou menos 90% de tudo é gratuito. Meus filhos já quebraram o braço várias vezes, inclusive. A gente corre para o hospital, nem sai de lá, tá eles fazendo a cirurgia, colocar os pinos no braço da Jéssica. Não paguei nada, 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 nada. Então, assim, tem muitas coisas que são 100% gratuitas. Eu tenho até vídeo sobre isso, tá? Mostrando como foi a cirurgia e tudo mais. Os hospitais aqui da Austrália, que são incrível de equipamento, de tudo. E tudo que nós passamos por cirurgias aqui, eu sou muito grata, porque deu tudo muito certo. Eu já fiz uma reconstrução do meu joelho, do RCL, é o ligamento num acidente de esqui que eu fiz. Ele é perfeito, meu joelho, até hoje. Isso aconteceu em 2002 e hoje estamos aqui em 2024. Nunca tive problema com esse joelho. Já tirei um cisto da minha corda vocal, também incrível. Então eu gosto muito dos especialistas aqui. Muitos brasileiros, inclusive, eu reclamo muito dos médicos GP, que é o clínico geral. Eles têm medo de te diagnosticar, te jogam pra lá, te jogam pra lá, te dão muito Panadol, não resolvem nada. Mas
todos os médicos que eu passei aqui, que foram especialistas, que nós tivemos que fazer cirurgias, coisas sérias, reconstrução de joelho, de braço do meu filho, de corda vocal. Meu marido também já passou por outras. A gente não teve problema, muito pelo contrário. Foi incrível o nosso tratamento aqui, tá bom? Então, quando a gente pensa em nessas áreas aqui, vocês também têm que pensar qual esse país que eu estou investindo, será que eu fazer todo esse sacrifício, que mesmo você tendo todas essas informações, mesmo você já falando a língua, chegando aqui arrumando emprego na área, você nunca vai estar livre de passar por perrengues, sacrifícios, aperto, saudade, não tem como, porque a gente já passa no Brasil normalmente, aqui não vai ser diferente. E se você chega despreparado nesses países, é pior ainda. Então, várias coisas que eu te pedi aqui. Primeiro, escreve aí nos comentários suas opiniões, o que você achou, onde você mora, se mora no Canadá, nos Estados Unidos. Me conta aqui o que você acha, qual é a sua experiência de viver aí. Segunda coisa, se você quiser esse e-book que eu fiz com todos os sites de empregos, fazer toda essa comparação, olhando para um documento assim, né, e poder realmente ver a diferença de um país para o outro, então você pode clicar aqui embaixo também e adquirir o e-book. Se você gostou desse vídeo, então já deixa aqui o seu like, não cessem de se inscrever e compartilha com aquele teu amigo que está coçando a cabeça, cheio de dúvidas, né? Não sei para qual país eu vou. Então manda esse vídeo, quem sabe vai ajudar ele a fazer uma escolha melhor, tá bom? Um beijo e até o próximo vídeo. Tchau!